Sobe. E você? Não se preocupa com isso? Com o quê? Ué, vai passar a vida inteira sem beijar ninguém, Léo. Giovana! Ai, é verdade, né? Quem é que vai querer me beijar? Aqui é o 211? É, aqui sim. Como é que se chama? Gabriel. Ai, eu vou te falar uma coisa, esse menino novo é muito... Quem sabe ele não é meu príncipe encantado. Você sempre foi assim, Léo? Sempre. Então quer dizer que você nunca viu o rosto da Giovana? É, o Gabriel. A gente vai fazer trabalho, eu combinei dele me encontrar aqui. Léo, hoje é o dia do eclipse. Vamos ver? Desencana. Minha mãe nunca vai deixar eu ir. Fica preocupado. A gente pode ir escondido. Sei, sozinho de noite no escuro? Pra mim é sempre escuro. As coisas estavam ótimas antes de você chegar. Agora eu não tô nem mais falando com meu melhor amigo. Just hope that you are on my side, my dear. But it's best to finish as it started. With my face head down, just staring at the bright.